Fala galerinha, bom dia, boa tarde, boa noite a todos, com vocês, Valdeli Júnior em mais um vídeo. Pessoal, para comentar aqui a respeito do nosso Tigo 7 Sport, tá? Pessoal, eu não sei se isso tá acontecendo com vocês ou se é uma coisa que tá acontecendo só comigo. Hoje nós vamos falar sobre uma situação que já ocorre com o meu carro já há um bom tempo e agora que isso está começando a me incomodar mais, porque eu passei a andar com o carro sem o som estar ligado. Então vai uma dica aqui muito importante para você poder conhecer um pouco do carro e saber se ele realmente está 100%, se não tem nada de errado. O ideal, pessoal, é você andar, te aconselho até você fazer isso, andar com o carro sem o som estar ligado. Pessoal, vocês estão gostando dos vídeos, já clica, compartilha, se inscrevam no canal, que é muito importante pra gente. A gente tá rumo aí aos 1000 inscritos do canal, certo? Então, o que acontece? Então vamos lá. Eu sempre andei com o carro com o áudio ligado, som ligado, tá? Aí eu passei a andar sem. E percebi uma coisa que é o seguinte: quando eu pressiono no freio do carro, ele faz barulho. Eu vou mostrar aqui para vocês e depois vocês me dizem se isso acontece com vocês também ou não, tá? Eu até esqueci que eu fiz a revisão dos 40.000 km e acabei esquecendo de passar essa informação, tá? Mas vamos aqui. Ó, eu vou pressionar. Aqui não vai dar, mas eu tô pressionando no freio, no freio, e eu vou ficar em silêncio para você poder perceber o barulho que faz. Calma aí. Tá passando um carro aqui agora. Olha só o barulho. Ele dá como se fosse uns estalos e como se tivesse alguma coisa batendo, como se fosse de uma panela e você estivesse batendo com uma colher. Ele fica fazendo um barulho parecido com isso, ó. Percebeu, pessoal? Então normal não é, né? Normal a gente sabe que não é. Vou fazer mais uma vez para vocês poderem perceber mais uma vez. Eu vou botar meu celular aqui mais próximo para ver. Beleza, pessoal? Então, isso que está acontecendo com o carro, tá? Eu de qualquer forma, quando for na segunda-feira, eu vou entrar em contato lá com a Caoa para tá passando essa informação para eles, porque eu não vou esperar, não sei o que é, né? O carro já tá um bom tempo assim. Eu não sei o que é e como eu trabalho viajando bastante, então pelo fato de eu não saber, eu não posso, Deus me livre, ficar na estrada aí, tá? Então, se isso acontece com o carro de vocês, coloca nos comentários. Se caso não, também coloca que não acontece. E eu vou na concessionária entrar em contato com eles, e quando eu souber o resultado disso aqui, a gente vai postar no vídeo para orientar caso isso esteja acontecendo com você também, beleza? E passar para vocês também essa dica, porque a gente está sempre acostumado a ficar com o som ligado e certas coisas você não sabe, porque é através do barulho é que você vai identificar possíveis problemas. Beleza, pessoal? Gostou dessa dica? Clica, compartilha, se inscreva no canal. Um forte abraço e depois a gente vai fazer um vídeo para trazer esse resultado aqui, tá bom? Forte abraço e até o próximo vídeo.